Muito bem, é neste esforço de pensarmos conjuntamente estas problemáticas do impacto da Covid-19 no desenvolvimento das áreas de interesse do PACED, que surgiu então esta ideia de produzir estes pequenos vídeos que pretendem ser disponibilizados no site do PACED, que vão versar, como já foi dito, cinco áreas fundamentais. Em primeiro, o relacionamento do Covid e Estado de Direito. Ouvimos aqui, pelos nossos consultores científicos, precisamente a ideia central em que o Estado de Direito não está suspenso. As medidas adotadas e o Estado e os diferentes medidas legislativas, nomeadamente ter sido decretado o estado de emergência em todos os nossos países, respeita os direitos fundamentais e tem o devido enquadramento legal e constitucional. Estas funções, também as funções de investigação criminal e de organização judicial sofrem o impacto desta pandemia. É necessário readaptar estruturas, repensar procedimentos e o PACED não pode ficar indiferente a este esforço. Também queremos colaborar neste esforço de readaptação, de repensarmos algumas medidas e finalmente, termos consciência de que muitas destas alterações, muitas destas reformas, muitas destas reestruturações, longe de serem passageiras, vão ser permanentes e vão ter efeitos permanentes. O PACED já tinha uma vertente muito particular no que diz respeito à informatização. Não quero ser maçador, mas relembrar aqui a plataforma de cooperação e formação que espero eu que para o final do ano, setembro, outubro, esteja já plenamente funcional. Esta plataforma, criada e construída no âmbito do PACED, corresponde já um bocadinho a esta temática que agora está forçosamente mais em voga, da digitalização do trabalho à distância, da formação à distância e da disponibilização online de um conjunto de mecanismos, documentos e ferramentas que possibilitam aos nossos países parceiros, em colaboração com Portugal e com o Brasil, dispor de uma plataforma segura, rápida e eficiente para que questões relacionadas com o Estado de Direito, com o combate à criminalidade organizada, ao branqueamento de capitais e à corrupção possam ser aprofundados, discutidos e possa haver de facto uma plataforma funcional entre as escolas de formação de magistrados judiciais do Ministério Público e outros atores judiciários ligadas em rede. Em todos os nossos países parceiros. Esperando que todos os nossos parceiros, e relembro que temos mais de 30 pontos focais nos nossos seis países parceiros, temos mais de 47 formadores nacionais nestes países e mais de 35 entidades parceiras. Espero que todos os nossos parceiros, colaboradores, amigos, em todos estes países se encontrem bem, assim como as suas famílias. Esta foi de imediato uma nova atividade que lançamos agora no âmbito do PACED. O esforço de recalendarização do PACED está a passar também pelo agendamento das atividades previstas para para o segundo semestre do ano 2020. Outras medidas de fundo poderão ser adotadas sempre em conjunto com a União Europeia, nomeadamente com a delegação da União Europeia em Luanda e também, claro, com o Camões, Instituto da Cooperação e da Língua. Serão oportunamente comunicadas se forem tomadas e a recalendarização partilhada no site e comunicada, obviamente, a todos os nossos parceiros. Agradeço ao Sr. Juiz Conselheiro Dr. José Moraes Lopes e ao Sr. Juiz Desembargador Dr. Nuno Coelho, nossos consultores científicos também, a colaboração nesta nova atividade, o terem traçado também as linhas guia para esta nova atividade, assim como as suas temáticas. Esperamos que os nossos parceiros respondam positivamente a este repto,
e é a forma muito humilde e singela do Pacete também se desenvolver nestes canais digitais e no esforço de combate à Covid-19, enviando um abraço fraterno para todos os nossos parceiros nos diferentes países. Muito obrigado. Um abraço também. Um abraço Obrigado, grande bom para dia a todos. todos. Boa saúde.